Olá, boa noite. Boa noite. A luta pela sobrevivência. Recessão e aumento do desemprego levam trabalhadores a buscar alternativas de renda. Mais amor, menos presentes. Dia dos Namorados acompanha o ritmo da economia e deve ter queda nas vendas do comércio este ano. E consumidores fazem fila para comprar combustível sem impostos em Porto Alegre. Secretário da Educação se reúne com estudantes para discutir a ocupação de escolas gaúchas. E em Passo Fundo, o projeto prevê uma instituição de ensino dedicada ao atendimento de crianças autistas. Você vai ver agora os principais fatos do dia na capital e no interior do estado. Em meio à recessão e ao desemprego, o Dia dos Namorados está chegando. Numa conjuntura tão negativa, surge aquela dúvida: o que dar de presente? Bom, esse ano o coração vai falar mais alto que o bolso. Uma pesquisa do Sindilojas revela que as vendas de 12 de junho no comércio devem diminuir na comparação com o ano passado. O amor está nas ruas, nas mãos dadas dos amantes. Na esquina mais democrática da cidade, tem até trilha sonora. Se fuera esta noche, la última vez. O casal está junto há quase 25 anos e ainda troca beijos apaixonados. Mas e o presente? Fazer alguma coisa diferente. Até porque o aniversário foi agora há pouco, né? Então, tem que maneirar nos gastos. Inovar algo, né? É, sempre inovando. O que o senhor está pensando em comprar? Ah, não, não posso falar. É, vai ter presente, mas vai ser lembrancinha. Uma pesquisa feita em conjunto pelo Sindilojas e pela Câmara de Dirigentes Lojistas revela que os gastos este ano serão 10% menores do que no ano passado. O valor médio da compra deve ser de R$ 180,00, contra R$ 212,00 em 2015. Para atrair consumidores, a rede de lojas aposta nas redes sociais. Quem mandar fotinhos apaixonadas ganha R$ 300,00 para gastar em dupla. Cada dia a gente aumenta os nossos seguidores e likes nas fotos, então a gente está bem motivado a engajar ainda mais esse público que daqui a pouco curte a foto no Instagram, mas ainda não veio na loja, não conhece o produto. Então a gente espera que dê essa motivada nas vendas também. As roupas continuam sendo a principal intenção de compra dos consumidores, seguida de perfumes e maquiagens. Os lojistas esperam aumento nas vendas a partir da semana que vem. A economia brasileira voltou a encolher no primeiro trimestre de 2016. Segundo o IBGE, a queda foi de 0,3%, uma contração que impacta negativamente diversos setores e bate em cheio no mercado de trabalho. E com o desemprego em alta, uma alternativa para quem perdeu o emprego ou enfrenta dificuldades para voltar ao mercado é apostar no empreendedorismo como fonte de renda. De acordo com os dados do IBGE, o desemprego atingiu 11 milhões e 400 mil pessoas em todo o país. A taxa de desocupação ficou em 11,2% no trimestre encerrado em abril. No mesmo período de 2015, o índice era de 8%. No intervalo de um ano, de abril do ano passado a abril deste ano, o número de desocupados aumentou em quase 13 milhões e meio de pessoas em todo o país. Os setores que apresentaram a maior queda no nível de ocupação foram o comércio, a indústria e a construção civil. Esses setores também são os que mais demitem no estado. Segundo a Fundação de Economia e Estatística, no Rio Grande do Sul, a taxa de desemprego em Porto Alegre e região metropolitana em abril de 2016 foi de 10,5%. Essa perda de trabalho que está sendo notada agora no eixo Porto Alegre-Caxias do Sul já vem sendo notada há muito tempo no interior, porque um posto de trabalho perdido no eixo Porto Alegre-Caxias do Sul tem uma repercussão muito menor do que no interior, que já vem tendo grandes perdas de trabalho. Quando a engenheira civil Gláucia foi demitida, não esperou para tomar uma atitude. Mãe da pequena Luísa, de 4 anos, ela costumava fazer laços para a filha. O hobby virou um negócio e ela tornou a vida dela mais colorida com a Lulu Frufru, especializada em acessórios infantis.
assim, não precisa ser vários produtos, né? Um produto inovador no mercado, ele já basta, né? Tem que ter força de vontade, né? O empreendedorismo, ele não é fácil no início, mas eu acho que tem mercado para todo mundo. Eu acho que num momento de crise como esse, é um momento de criar novas oportunidades de trabalho. A oportunidade encontrada pela Gláucia é um caminho para driblar a crise no mercado de trabalho. Mas é preciso analisar e planejar o tipo de negócio que se quer, para investir bem os recursos. Por isso, buscar informações e avaliar a ideia são essenciais. Essa avaliação inicial, ela é fundamental e ela pode economizar, né? Porque é muito mais fácil que tu identifique muitas vezes no papel, num plano de negócio, que aquilo não tem condições de dar certo, do que fazer todo investimento, comprar equipamento, investir o recurso que tu ainda tem, para depois descobrir que não é viável esse negócio. O Sebrae auxilia os empreendedores na condução de novos negócios. Mais informações podem ser obtidas no site. Combustível mais barato no Dia da Liberdade de Impostos causou filas em postos da capital e do interior do estado. A ação simbólica marca o período em que os brasileiros teriam trabalhado só para pagar impostos este ano. No caso da gasolina, a tributação corresponde a 47% do valor pago pelo consumidor. O carro do Joel não está muito bom. É o segundo ano que ele chega empurrando o Celta para fazer economia e abastecer com desconto. Cheguei aqui 10h30 da noite, deixei meu carro aqui, dormi fora, abandonei o carro aqui no posto e às 6h da manhã apareci aqui para abastecer, aproveitar a promoção. E disseram que ano passado tu também chegaste empurrando. É que ano passado faltou gasolina e bateria. A fila era grande às 7h da manhã e, em poucos minutos, as 150 senhas do Dia da Liberdade de Impostos foram distribuídas em 5 postos da capital. O Vicente se exibia com gosto. Ele tem 2 empregos e qualquer economia vem bem. Para nós todos, como trabalhadores, né, como consumidores, vale sempre a pena isso, né? 20 litros de gasolina comum por R$ 40,00 ou R$ 2,00 por litro. Quase a metade do custo que o motorista pagaria normalmente na bomba. A diferença, hoje paga pelos donos dos postos e pelo sindicato dos revendedores, é o percentual de impostos municipais, estaduais e federais que o consumidor paga em cada litro de combustível. 47,7 o total do imposto. As distribuidoras entrega em atacado e nós no varejo, para o consumidor. E as distribuidoras, quando carregam na refinaria, já recolhem esse imposto lá. A data para a promoção de hoje não é aleatória. 1º de junho marca os 153 dias de trabalho em 2016 que cada brasileiro dedicou para pagar impostos e tributos. Uma forma de chamar a atenção para a alta carga tributária do país, que está entre as mais elevadas da América Latina. Eu acho que a camada mais baixa da população, ela, na verdade, é a mais prejudicada pela carga tributária mais elevada. Porque o tributo, ele muitas vezes é invisível. Ele está composto, como, por exemplo, o preço da gasolina. Hoje está R$ 2,00. Esse é o preço econômico, é o preço que o mercado dá para a gasolina. O restante é tributo. 5 postos da capital, 3 em Gravataí, Pelotas e Caxias do Sul, participaram do Dia da Liberdade de Impostos no estado. A tarifa de água da Corsã vai ficar mais cara a partir de julho. O reajuste de 11,45% foi publicado esta semana no Diário Oficial do Rio Grande do Sul. A medida afeta 316 municípios que são atendidos pela companhia no estado. Segundo a Corsã, a recessão econômica e o aumento no custo de insumos, como energia elétrica, são alguns dos fatores que contribuíram para o reajuste. A região leste terá uma quinta-feira de tempo encoberto. Em Porto Alegre, sol com muitas nuvens. As temperaturas variam entre 9 e 17 graus. Situação semelhante em Novo Hamburgo, onde a mínima vai ser de 8 graus. No litoral norte, quinta-feira de sol com aumento de nuvens ao longo do dia. Máxima de 17 em Tramandaí. E ainda nesta edição, conheça o projeto de atendimento a crianças autistas em uma escola de Passo Fundo. E depois do intervalo, reunião entre secretário da Educação e alunos discute ocupação de escolas gaúchas. Nós já voltamos.
Quinta-feira de tempo firme na região central do estado. Em Santa Cruz do Sul, o dia vai ser de sol com poucas nuvens e a mínima fica nos 7 graus. Mesma condição em Santa Maria, onde a máxima chega aos 17. Em Cachoeira do Sul, sol com baixa nebulosidade, faz 7 graus ao amanhecer. O Ministério Público do Rio Grande do Sul deu prazo de 10 dias para que a Secretaria Estadual da Educação apresente um calendário de negociações com a comunidade escolar. As promotorias regionais do MP também abriram procedimentos administrativos para cada uma das escolas ocupadas. O objetivo é averiguar possíveis violações dos direitos civis ou políticos dos estudantes. Segundo os organizadores dos protestos, 146 escolas seguem ocupadas em todo o estado. E o secretário da Educação do Estado entregou hoje ao governador José Ivo Sartori seu pedido de exoneração. Vieira da Cunha vai deixar o cargo para concorrer à Prefeitura de Porto Alegre nas eleições de outubro. Em seu lugar, assume interinamente o secretário adjunto Luiz Antônio de Freitas. Ainda no comando da pasta, Vieira da Cunha se reuniu esta tarde com representantes dos alunos que participam das ocupações nas escolas do estado. A repórter Anália Bart tem as informações. O secretário Vieira da Cunha recebeu um grupo de estudantes de escolas estaduais que estão ocupando os prédios. Eles estão fazendo relatos sobre a situação nas suas escolas, como a questão da falta de professores, a segurança pública, a qualidade da merenda e problemas de infraestrutura. Os estudantes também ressaltam que vão continuar ocupando os colégios, enquanto o governo estadual não retirar da Assembleia Legislativa o projeto de lei número 44, que dispõe sobre a qualificação de entidades privadas para atuar em áreas que incluem o ensino público gaúcho. Anália Barti para o Segunda Edição. Obrigada, Anália. E o governador de Santa Catarina, Raimundo Colombo, esteve hoje em Porto Alegre para um encontro com empresários. Ele defendeu a reforma previdenciária como pré-requisito para o país superar a crise financeira do setor público e também a renegociação da dívida dos estados com a União. Em coletiva de imprensa, o governador de Santa Catarina defendeu que a crise econômica do país só será resolvida a partir de uma reforma na Previdência. Segundo ele, o principal problema é o rombo causado pelo déficit no setor público. É que ele vai se agravando a cada ano numa proporção absurda. Então, com certeza, é pré-requisito de qualquer reforma começar pela Previdência. Sobre a situação financeira, mas agora dos estados, o governador falou da importância da renegociação da dívida com a União. Para ele, é necessário que o governo federal negocie um período de carência para o pagamento de juros. A boa vontade, eu tenho a impressão que nós vamos conseguir, isso vai dar um refresco grande nas contas públicas dos estados e dos municípios que têm esse tipo de operação. Ele ainda defendeu a reformulação do sistema político brasileiro, enfatizando a necessidade do voto distrital, quando o país é dividido em distritos eleitorais que elegem os parlamentares da área pela maioria dos votos. Superlotação restringe atendimento em 4 emergências da capital. Os hospitais Conceição, Santa Casa, Hospital de Clínicas e São Lucas da PUC só estão recebendo casos graves. O Hospital de Clínicas é o mais superlotado. 155 pessoas estão internadas na emergência, que tem capacidade para apenas 41 pacientes. No Conceição, são 142 pessoas para 64 vagas. Até a metade do século, o uso inadequado de antibióticos poderá causar mais mortes que o câncer. É o que mostra uma pesquisa realizada na Inglaterra. Para evitar que essa previsão se confirme, especialistas recomendam o controle no uso, para impedir o desenvolvimento de bactérias resistentes ao medicamento. Mais informações na reportagem da TV Fevale, nossa parceira em Novo Hamburgo. Eu costumo utilizar algum tipo de antibiótico? Sim, às vezes quando eu tenho problemas da garganta, em questão de respiratórios, né, eu tenho muitos, eu tenho que utilizar. Olha, não tenho costume de usar antibiótico. E já aconteceu de algum deles não fazer efeito? Às vezes eu acho que não faz.
Segundo uma pesquisa divulgada em Londres, no ano de 2050, a resistência aos antibióticos poderá matar mais de 10 milhões de pessoas por ano, ou seja, uma pessoa a cada 3 segundos. O estudo busca conscientizar as pessoas contra o uso excessivo e a má utilização desse tipo de medicamento. Na verdade, isso ao longo do tempo, pelo uso inadequado dos antibióticos, as pessoas não fazem os tratamentos de forma correta e acabam tomando por um período diferente do que é prescrito pelo médico, por um período menor, até o momento em que eles não têm mais sintomas nenhum da infecção, eles param de tomar o medicamento e aquela bactéria continua no organismo e acaba, depois de um tempo, vindo a ter ficando resistente àquele medicamento, né? Desde o lançamento do estudo, em meados de 2014, mais de 1 milhão de pessoas morreram por infecções relacionadas com a resistência aos antibióticos. E a estimativa é que em 2050 morram mais pessoas por conta da falta de eficácia dos antibióticos do que morrem hoje por câncer. Esse controle é necessário para que até as pessoas obtenham mais informações sobre o uso do próprio antibiótico, por causa dessas questões que eu citei anteriormente, de fazer o tratamento direitinho, de tomar dentro dos horários, de cuidar algumas interações que podem acontecer, que a gente sabe que tem antibióticos que interagem com anticoncepcionais, que podem cortar o efeito. Então, é importante que essa prescrição seja feita com um cuidado maior e essa entrega desse medicamento seja feita com um cuidado maior para que as pessoas sejam melhores informadas. Alerta para quem pretende encaminhar carteira de trabalho. Até o dia 8 de julho, o serviço deve ficar indisponível às sextas-feiras. A restrição vale para todo o país. O motivo é a migração de sistema operacional que está sendo feita pelo Ministério do Trabalho. Já os demais serviços, como retirada de carteira e encaminhamento de seguro-desemprego, vão funcionar normalmente nos postos de atendimento. No norte do estado, a quinta-feira será de tempo nublado. Na serra, há a possibilidade de amanhecer com garoa. Mínima de 9 graus em Caxias do Sul. Em Passo Fundo, o dia começa com nevoeiro e baixas temperaturas. Faz 6 graus nas primeiras horas da manhã. No noroeste, sol e aumento de nuvens a partir da tarde. A máxima atinge os 16 graus em Ijuí. Veja depois do intervalo. Um projeto inovador. Apresentada em Passo Fundo, proposta de escola dedicada ao atendimento de crianças autistas. A gente mostra logo mais. Quinta-feira de sol com algumas nuvens no oeste do estado. Em Uruguaiana, a umidade do ar chega a 95%, mas não chove. Mínima de 7 graus. Em São Borja, dia de sol e baixa nebulosidade. A máxima chega aos 18 graus. Situação semelhante em Alegrete, onde o dia começa com baixas temperaturas. Faz 6 graus. Foi aberta hoje a Feira de Orquídeas no Mercado Público da capital. 4 expositores oferecem diferentes espécies, com preços que variam de R$ 5,00 a muda até plantas de R$ 100,00. Também estão à venda vasos, insumos e acessórios para o cultivo de orquídeas. A feira tem o apoio da Prefeitura de Porto Alegre e segue até sexta-feira, às 7h30 da noite. Uma mostra para que a história não seja esquecida. Até o dia 19 de junho fica aberta na usina do gasômetro a exposição Viventes. As obras da fotógrafa Marian Starosta registram as marcas e as lembranças de um dos momentos mais tristes da humanidade. A marca da intolerância está tatuada na pele para sempre. A memória do horror vivido no campo de concentração de Auschwitz aos 25 anos de idade, Dona Herta relatou para os dois filhos ao longo da vida. Isso é um dado histórico. Ela nunca também se omitiu em comentar o que aconteceu durante a guerra. Essa tatuagem foi feita em Auschwitz, onde todos os prisioneiros eram tatuados, tinham os cabelos raspados e perdiam totalmente a identidade. Essa exposição é importante porque isso aconteceu, o Holocausto aconteceu. Hoje em dia, no mundo, existe outros holocaustos que a gente tem assistido. E mais importante também é saber que o sofrimento que a minha mãe teve, ela assistiu matança de muitas pessoas,
assassinato assim em massa que ela relata para nós. E esse sofrimento passa de geração em geração. Aos 98 anos, Dona Herta é uma das 30 personagens da exposição Viventes, artista Marian Starosta. A mostra é o resultado de encontros da fotógrafa com sobreviventes do Holocausto e seus familiares no Rio de Janeiro, São Paulo e Porto Alegre. O projeto, que inicialmente seria de fotografia, se expandiu para uma instalação com paisagens sonoras, objetos, fotografias editadas e vídeos com o testemunho vivo de judeus que foram presos em campos de concentração durante a Segunda Guerra Mundial. Uma das partes mais marcantes da exposição é o painel composto pelo registro das tatuagens na pele desses homens e mulheres que foram prisioneiros nos campos de concentração. Porque a pele, ela divide o dentro do fora, ela mostra a sua idade, né? A pele é o que te protege. A pele tem muitos significados. E você, entrevistando eles, você vai vendo a textura da pele, como é que vai mudando, como é que vai enrugando. Os próprios números de Auschwitz que alguns têm, eles vão tomando uma outra forma. A exposição Viventes está em cartaz na Galeria dos Arcos, na Usina do Gasômetro, até o dia 19 de junho. Um protesto contra a violência sexual reuniu cerca de 1.000 pessoas agora no fim da tarde no centro da capital. A ação foi uma resposta ao estupro coletivo de uma jovem de 16 anos no Rio de Janeiro, gravado e divulgado na internet. A manifestação foi organizada em redes sociais e faz parte de uma mobilização nacional. O evento Por Todas Elas reuniu representantes de movimentos sociais e comunidade na Esquina Democrática. Com cartazes denunciando machismo e pedindo respeito, os manifestantes chamavam a atenção para a frequência dos casos de estupro e pediam também justiça para que os 33 homens suspeitos do crime no Rio sejam punidos. O sul do estado terá uma quinta-feira de tempo encoberto. Em Bagé, sol com muitas nuvens, mínima de 6 graus. Em Pelotas, sol e muita nebulosidade ao longo de todo o dia, máxima de 17. No litoral sul, a quinta-feira será de sol e aumento de nuvens ao longo do dia. Em Rio Grande, a máxima chega aos 16 graus. O autismo, síndrome que pode ser diagnosticada a partir dos 2 anos de idade, apresenta sintomas menos severos quando são feitos estímulos adequados desde cedo. E para proporcionar esse atendimento, na região norte do estado, foi apresentado um projeto para uma nova escola. A iniciativa é da Associação de Amigos da Criança Autista de Passo Fundo. Detalhes na reportagem da UPF. Melhorar a qualidade de vida e também de ensino dos autistas de Passo Fundo. O projeto já existe, mas o que falta é estrutura e um local apropriado. E é pensando nessa realidade que um grupo de engenheiros, arquitetos e estagiários de cursos de engenharia e arquitetura da cidade montaram o novo projeto da Escola Municipal de Autistas, professora Olga Caetano Dias. Os trabalhos completos foram entregues ao prefeito de Passo Fundo. O nosso sonho sempre foi conseguir uma sede própria, adequada, né, construída especialmente para os autistas, com as adequações, da forma que eles necessitam. O projeto precisa passar pela Secretaria de Planejamento. Após algumas mudanças e adaptações, agora é hora da captação dos recursos para sair do papel e ganhar forma. Nós vamos ajustar tecnicamente o projeto que foi apresentado às exigências de uma obra pública. Isso passa pela Secretaria de Planejamento para que depois o projeto possa ser aprovado pela Secretaria de Obras. A Escola de Autistas é a única na região. Atualmente atende 60 alunos e a lista de espera é grande. Com as adequações, o espaço vai passar a atender toda a demanda. Existe uma luta grande, de um número muito grande de pessoas em relação à causa dos autistas, que vem gradativamente avançando em Passo Fundo, primeiro com uma escola pública, que vem melhorando a cada ano que passa e que merece já uma casa própria. O valor total da obra não foi divulgado. O prazo para a construção e finalização do projeto é até 3 anos.
E nós voltamos amanhã às 7 da noite com novas informações. Boa noite. Boa noite, até lá. Say